Fala galera, estou aqui no bairro do Maravista, subbairro aqui de Itaipu, um bairro específico para quem quer estar próximo dos principais comércios aqui da região oceânica. Por exemplo, ali na esquina, nós temos o Mercado Diamante, um pouquinho mais para lá, 10 metros para lá. Estou trazendo esse terreno aqui para vocês hoje. É um terreno grande, maior que o padrão, são 494 metros quadrados. O valor dele está abaixo do valor de mercado, 350 mil. Esse é preço de hoje, dia 31 de março de 2022. Boa opção. Só quem está procurando o terreno sabe a dificuldade de encontrar um bom terreno bem localizado por essa faixa de valor. É difícil mesmo. Então é por isso que a gente está botando aquela plaquinha ali. Estou gravando esse vídeo para dar velocidade para chegar até você e você já comprar o seu terreno, fazer duas casas para vender, fazer uma casa para morar, enfim. Serve tanto para investimento quanto para moradia. Qualquer dúvida, chama a gente, eu te ajudo com financiamento, eu te ajudo com documentação, te ajudo com orientação sobre construção, te ajudo sobre região oceânica. A gente está aqui há 42 anos fazendo esse trabalho. Qualquer dúvida é só chamar. Um forte abraço, tchau, tchau.